indo a Las Vegas. Capela Sino de Prata, casamentos. Sou sua melhor amiga, não sou? Claro, ou não seria minha dama de honra. Então posso falar uma coisa? Uhum. Bom, este casamento me preocupa muito. Ah, o papai não está sabendo que eu vou me casar. Nós estamos quase fugindo. Embora eu...